Momento de meditação. E não nos induzas à tentação. Mas livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Não nos deixe cair em tentação. Nós lemos na Bíblia Sagrada, no Santo Evangelho, segundo São Mateus, capítulo 6, o versículo 13. E o profeta de Deus para esta era, o irmão William Marjo Brana, na mensagem Possuindo as Portas do Inimigo, parágrafo 32 em diante. Foi somente há poucos anos mais tarde, quando o julgamento veio e a igreja ficou toda agitada, como é tão fácil para uma congregação de pessoas fazer quando algo simplesmente não parece acontecer da maneira que isto tem que acontecer. Deus faz isto daquela maneira. Deus traz força para a igreja. Pois cada filho que vem para Deus deve ser testado e provado e testado. Ele deixa a enfermidade te atingir, ele deixa vir doenças sobre você para te testar e te provar, para mostrar ao mundo que você é verdadeiramente semente de Abraão. Ele permite isto por sua própria vontade. Ele permite desastre. Ele permite
que os amigos fiquem contra você. Ele permite todas estas coisas e solta o diabo para te tentar. Ele fará tudo, exceto tirar a sua vida. Ele pode te jogar em uma cama de aflição. Ele pode fazer com que os seus vizinhos fiquem contra você. Ele pode colocar a igreja contra você. Ele pode fazer quase que qualquer coisa. E é da vontade de Deus que ele faça aquilo. Somos ensinados que isto é mais precioso do que o ouro para nós. E Abraão com Isaac no monte, aquele para o qual foi dado a promessa, e pela sua fidelidade ao seu conhecimento e sua fé em Jeová, e através daquilo e somente daquilo que Deus olhou para baixo e disse: sua semente possuirá as portas. Eu juro por mim mesmo que eu farei estas coisas. Não há nenhum maior por quem ele pudesse jurar, mas ele jurou por si mesmo. Então, se ele permitiu que Abraão fosse tentado naquele ponto final, ele tem que te tentar e me tentar naquele momento final, naquela hora de decisão, quando tudo está longe de você. Você tem que se colocar sozinho lá. Aleluia! É isto, ficar sozinho, sair de lá e dizer: embora ele me mate, mesmo assim eu confiarei nele. Esta é a semente de Abraão, é este que dá a promessa. Não importa o que o restante deles digam, o que o restante deles façam, pois eu e minha casa serviremos ao Senhor. Disse: se o restante deles disser: a experiência não tem nada, é só um pouco de agitação, pois eu e minha casa serviremos ao Senhor. E eu gosto de chegar com Paulo até aqui e dizer: na maneira que isto é chamado de heresia, eu adoro ao Deus de nossos pais, embora sejam mexeriqueiros. Os que vêm à igreja, embora sejam mentirosos, embora sejam todos os tipos de falsos profetas, e tudo que entra na igreja, no meio do povo e na vizinhança e tudo mais, mas para mim e para minha casa, nós serviremos ao Senhor. Embora todos eles parem de vir, embora a igreja se esfrie, fique indiferente, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Embora alguém receba a oração e não fique bom, aquilo não tem nada a ver com isto, pois eu e minha casa, nós serviremos ao Senhor. As provas e os julgamentos, os homens não são infalíveis, mas Deus é infalível. Homem, você coloca sua atenção em um homem,
ele cometerá um erro, talvez não desejando, mas ele fará isto. Deus permite que faça isto para que então ele possa afastar a sua fé do homem. Nossa fé não é em sabedoria do homem, mas no poder da ressurreição de Jesus Cristo. É aí onde a verdadeira semente de Abraão descansa suas promessas, porque eles somente podem ser a semente de Abraão quando eles recebem o Espírito Santo. Sem o Espírito Santo, elas não são a semente de Abraão. E aquela mesma fé que estava em Abraão entra no crente. Não importa o que aconteça, o quão contrário o crente segue em frente. Os espias retornaram e disseram: Oh, isto é loucura tentar. Não há necessidade de ir mais adiante, porque aquelas pessoas lá são gigantes e eles têm grandes governos e eles têm lanças. E ora, nós até mesmo parecemos como gafanhotos ao lado deles. Eu não sei, mas estou convencido a crer aqui que Josué era bem baixinho, simplesmente um pequeno companheiro. Eu posso vê-lo pular em cima de alguma espécie de caixa e dizer: varões e irmãos. E para 2 milhões de pessoas, somos mais do que capazes para tomá-los. Bem, porque lá estava a semente de Abraão. Deus deu a promessa. Esta foi sua possessão. Deus deu a promessa. Não importa qual fosse a oposição, a verdadeira semente de Abraão disse: nós podemos tomar isto, porque Deus nos deu. Aí está você nesta manhã, aí está a igreja do Deus vivo. Não me importo o que os outros dizem, o que o médico diz, o que qualquer coisa, o que o incrédulo diz, somos mais do que superiores a qualquer coisa que venha. Somos semente de Abraão e nós possuiremos a porta do nosso inimigo. Não importa o que o inimigo seja, Deus deu a promessa que pertencia a eles, a possessão deles. A cura é sua possessão. Salvação é sua possessão. O Espírito Santo é possessão sua. E há milhares de grandes pregadores e outros na terra hoje que dizem: isto não é assim. Porém, a semente de Abraão sabe que isto é assim. Eles passaram e possuíram as portas do inimigo. Deus disse que eles o fariam. Eles creem nisto, porque isto é uma promessa. A semente possuirá a porta do seu inimigo. Agora você passará por provas e aflições,
E Josué se colocou lá fiel. O companheiro disse: não me importa quão grandes sejam, nossa promessa é que a porta será possuída pela semente dos filhos de Deus, e nós vamos vencê-los. Somos mais do que superiores a eles. Oh, esta é a semente verdadeira. Muitos deles que nasceram de sementes naturais disseram: nós simplesmente não podemos fazer isto. Não há nenhuma necessidade de tentar. Então, nos excedem em número. Estamos sobrepujados. Somos tudo. Não importa. Ele não. Eles estavam olhando-no. O que o olho viu? E Josué estava olhando no que Deus havia dito. A semente de Abraão não olha em nenhuma das coisas naturais. Eles olham no que o Senhor diz. Esta é a promessa. O que seria se Abraão tivesse olhado para o natural? Para uma mulher de 100 anos de idade, 90 ela tinha, e ele tinha 100, e havia vivido com ela desde que ela era uma garotinha, e ele um garotinho, e nenhuma semente. Ele não olhou para estas coisas. Ele disse que ele contava estas coisas como se não fossem, pois ele somente olhava no que Deus dizia: eu te abençoarei, Abraão, e eu te darei uma semente através de Sara. E ele creu nisto. Você não olhe para a oposição. Nós olhamos no que Deus diz. Deus disse isto, então está acabado. Então, quando chegou ao Jordão, quando Josué foi feito chefe comandante do exército, e eles chegaram bem à margem da água, e pude olhar para o outro lado e ver Jericó. Mas entre eles, quando Josué estava com seu exército pronto, lá havia uma porta, e aquela porta se chamava Jordão. Mas a promessa de Deus é boa em cada porta. Não importa qual seja a porta, a promessa de Deus é boa. Ele possuirá as portas do seu inimigo. Está terminado. Quando ele chegou ao Jordão naquela manhã, talvez eu creio que o diabo tinha nuvens de tempestade por todos os lados, aquelas grandes águas lamacentas correndo. Os campos haviam sido varridos por uma inundação. Oh, que hora de prova! Mas Josué disse: aprontem-se, vocês verão a glória de Deus. E eles se santificaram e se aprontaram quando tudo parecia ser ao contrário. Mas aquela era a semente de Abraão, a qual Deus jurou: lhe darei a porta. Ele chegou ao Jordão, aquela era a sua porta, e a possuiu. Em algumas destas manhãs, eu tenho que chegar àquela última porta também. Você tem que chegar ao Jordão, mas a semente de Abraão possuirá a porta.
Não importa o que seja, você possuirá a porta de cada inimigo. Agora, semente de Abraão, vocês são de uma linguagem real, vocês são a promessa pela graça e ajuda de Deus. Quantos de vocês pode levantar suas mãos e dizerem: eu tenho recebido o que pedi. Obrigado. É isto, é para isto que é dado a promessa, para que você possa ser herdeiro de todas as coisas, através de Jesus Cristo, o qual te salvou. Ele te salvou do pecado, Ele te salvou da enfermidade, Ele te salvou da morte, Ele te salvou do inferno, Ele te salvou da sepultura. Você diz, irmão Brana, mas todos nós vamos para a sepultura, mas a sepultura não pode nos segurar. Ele também foi para ela, mas ela não o pôde segurar. Certamente, ela não o pôde segurar. Bem, irmão Brana, eu sou tão tentado. Ele era também, mas Ele te salvou da tentação. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Vem, Ele fez isto. Isto tudo é seu, tudo é seu, através de Jesus Cristo. Ele te dá tudo gratuitamente. Não há nenhum pagamento a isto, nada, é simplesmente o seu direito agora. Não está você alegre por isto? Não está você contente por ele? Graças a Deus. Vamos dizer, estamos alegres, porque grandes coisas tem feito o Senhor por nós. E por isso estamos alegres. Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.